Gente, olha onde eu estou aqui, ó. Pessoalmente hoje. Hoje ela tá vendendo. E ela, essa aqui ainda falta colocar os coquinhos. Ela começou a vender já aqui pra Iporá. E me chamou pra vir aqui comer quentinho. Gente, olha que delícia. E vocês ainda não imaginam. Terça-feira ela vai estar em Goiânia novamente entregando para todos vocês, seguidoras de Goiânia. Então, já vou até deixar o link aqui para vocês, ó. Já pedirem, porque é limitado, gente. Da última vez ela conseguiu levar só 50 unidades, né? 50 caixas. Então, vocês precisam de pedir rapidão para não ficar sem. Olha que lindo. Olha essas rosquinhas de leite ninho, gente. Olha isso. Olha isso, gente. Agora acabou de sair americanos de salsicha. Olha o queijo. E americano de presunto e queijo com tomate e molho. Gente, pra mim, americano tem que ter molho. Esse tem de americano sem molho não dá certo, não. Precisa tanto de molho que a Lidy põe. Que delícia. Olha o queijo saindo. Ó, pessoal de Iporá, ó, já pode encomendar. Tá aqui, ó, tudo prontinho, esperando vocês. Quentinho, fornada saindo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Acabei de passar um cafezinho. Eu não consegui vir aqui desde a hora que eu acordei. Quem é mãe, né, sabe. A gente tá com o filho em casa de férias. Então, assim, gente, eu já não sei de quantas coisas eu já brinquei hoje. Eu já brinquei de tudo que vocês imaginaram. Já brinquei de futebol, de dominó, de bola, de desenho, de... nem sei mais, muita coisa. E com criança em casa é tudo mais devagar, né? Então, por isso que eu não consegui aparecer aqui. E o Raj também nesse salto, né? Que eu compartilhei com vocês. Mas é isso, agora eu tô passando esse cafezinho. Eu sentei aqui pra tomar um cafezinho mais tranquila. E eu já acabei de chamar um amiguinho do Dom aqui pra minha casa. Eu sou aquela mãe, gente, que eu gosto de trazer os amigos pra cá ao invés... eu prefiro que traz os filhos do que eu mandar o meu. Ai, gente, eu sou assim. E aí eu já tô chamando alguns amiguinhos do Dom pra cá. Porque o que que acontece? É mais fácil, porque daí ele brincam entre ele. Como o Raj é muito pequeno, não interage em nada, o Dom acaba que fica só comigo, né? Então eu que tenho que interagir com ele, brincar com ele o tempo todo. Porque se a gente deixar, fica só na TV. Então eu, não é essa a minha prioridade. Então, acaba que a gente tem que entrar nas brincadeiras e brincar, né? Pra ele não ficar tão ocioso. E eu acho que é essa questão, gente, que eu já quero ter outro filho logo, sabe? Porque aí acompanha, aí o Raj e o próximo filho vão ser mais amigos, vão interagir, né? E vão ter tempo de qualidade e não vai me chamar tanta atenção, né? Eles podem brincar sozinhos. Então é isso, gente. Só vou terminar aqui de tomar meu cafezinho, vou colocar as coisas no lugar, vou desfazer mala, porque eu não desfiz ainda, né? Já chegou o produto da Zup, chegou um monte de produto da Zup. Quero organizar ali o armário pra poder guardar todos. Gente, eu tô sonhando no meu... é porque, assim, eu valorizei tanto a lavanderia da casa nova, mas tanto... que eu já tô sonhando, assim, com os produtos lá, sabe? Nos armários. Ai, meu Deus do céu... ai, eu tô sonhando, gente, com a casa. Hoje meu mestre de obras falou que ele acha que eu só mudo final de fevereiro, mas, nossa, eu tava querendo muito mudar agora, em janeiro, sabe? Mas pra Deus nada é impossível, né? Vamos orar, vamos ver se vai dar certo pra eu mudar final de janeiro. Vai ser muito bom se desse certo.
Então é isso, gente. Vou tomar aqui meu cafezinho e eu vou compartilhando com vocês um pouquinho do meu dia, da minha rotina que vai acontecendo aqui. E meninas, eu vou começar a fazer uma dieta. Vocês sabem que eu não gosto de dieta, né? Mas vai ser preciso eu fazer. Vou ver se eu vou conseguir, porque assim, gente, o que eu só tô entrando nesse assunto porque o meu Instagram, ele vai continuar normal, sabe? Ele vai continuar normal, com as receitas normais, gordinhas, mas eu só não vou comer, né? Eu vou tentar a minha dieta. O que que acontece? Eu já quero tentar engravidar novamente, né? Já tô tentando. E eu não posso engravidar com o quilo que eu tô com 76 quilos. Eu engravidei com 64, que eu emagreci para engravidar, engravidei e aí eu tô com 76 e eu não consigo perder. E se eu engravidar com esse quilo que eu tô, o que que vai virar de mim depois, né? Mas assim, e gente, eu não estou desmerecendo quem tem 80 quilos, 100 quilos. Nossa, gente, não me interprete mal. Por favor, tá, gente? Meu Deus do céu. Eu não tô desmerecendo peso de ninguém, falando de peso de ninguém. Eu só tô falando pra mim, eu. Tá, eu, Juliana, se eu engravidar com 76 quilos, eu com 32 anos, depois eu nunca vou conseguir voltar ao que eu era, tá? Mas isso é eu, tá bom, gente? Por favor, não me interprete mal. E meu Instagram vai continuar normal, tá? Eu vou fazer as receitas de Natal, algumas, né? O que meu tempo permitir agora. Mas eu vou continuar a receita no Instagram normal. Vai ter muita gente para comer coisa gostosa. Não é porque eu tô fazendo que eu vou comer, tá bom? Quando eu emagreci para engravidar do Raj, eu perdi 10 quilos. E eu perdi 10 quilos Oi, gente, tudo bem com vocês? continuando com o meu Instagram normal. Eu não parei com o meu Instagram com as receitas. Ó, Flamengo. Hoje ele está de Flamengo. Aqui. Isso. Aqui. Já tá nervoso? Tá bom, já vou te tirar. Já vou te tirar. Calma.